Olá, sou o Dr. José Morche, cardiologista, responsável pela telemedicina Morche. A ausculta cardíaca é uma técnica essencial na semiologia cardiovascular. É usada para avaliar sons produzidos pelo coração e identificar possíveis doenças. Utilizando um estetoscópio, o médico escuta as bulhas cardíacas, que são sons normais ou alterados, como sopros e ruídos, que podem indicar problemas como insuficiência cardíaca, infarto, arritmias, estenoses e insuficiências das válvulas. A técnica é precedida por inspeção e palpação e é realizada em ambiente silencioso, permitindo uma avaliação inicial não invasiva e auxiliar na orientação para exames adicionais. Os 5 focos principais de ausculta são aórtico, aórtico acessório, pulmonar, mitral e tricúspide, cada um em posições específicas do peito. Sons adicionais como a terceira e quarta bulhas e ruídos anormais são identificados conforme a frequência e intensidade. Na descrição da ausculta, o médico observa o ritmo, frequência e possíveis anormalidades dos sons cardíacos. Para aprimorar diagnósticos, a telemedicina em cardiologia fornece suporte remoto para exames como eletrocardiograma e ecocardiograma. Esses exames são realizados localmente e os dados são enviados digitalmente para laudos rápidos por especialistas, melhorando a eficiência do atendimento. Plataformas como a telemedicina Morche oferecem suporte online e locação de equipamentos, otimizando a rotina de equipes médicas e garantindo diagnósticos ágeis e confiáveis.